Buffy e ganhou. Vai, aí vai. Bom ganhar? Bom ganhar. Lembra-se do momento? Lembro perfeitamente, como se fosse hoje. Soube-me bem, por acaso soube-me bem, porque parece que as pessoas disseram, olha, será que chegou a hora? Chegou a hora, se não tinha ganho, mas parece que deram valor a muitos anos que uma pessoa anda aqui. E pronto, e às vezes, se calhar se tivesse ganho num ano anterior ou num primeiro desafio, se calhar não me sabia tão bem, sabe? E depois por ser aquilo agora ou nunca. E eu, ao menos, é agora ou nunca, pode ser que termine, que não termine, porque uma pessoa nunca sabe, ao menos soube-me bem. Mas você dizia que ficou contente de ter sido escolhido mais uma vez, você já tinha entrado noutras vezes, cada vez que uma pessoa vem é única. Certo. É única, todas foram diferentes, até porque são idades diferentes, parceiros são idades diferentes, companheiros diferentes de casa, regras diferentes, até a própria decoração, estamos a falar de um básico da decoração, é sempre diferente, Teresa, porque uma pessoa, de ano para ano, aprende ou não, ou ganha ou perde coisas nesse ano. Então, sempre que uma pessoa entra, já a mentalidade é diferente. Já se calhar ou passou por alguma coisa, ou ganhou alguma coisa. Então, o nosso próprio espírito está diferente nesse ano. Ou quando entra, é sempre diferente. Não vale a pena. Mesmo que me fizessem agora uma casa com os 20 iniciais que eu entrei, os 19, não é, neste caso, já não ia ser a mesma coisa. Não, já estão todos crescidos, é diferente. Exatamente. Se calhar ia ser igualmente... Ia ser engraçado, era diferente, era como se fosse outra, de facto. Um remember, e era, mas... Uns diazinhos mas era é sempre, uma coisa sempre bem uma pessoa entra, nem que seja uma semana, é sempre diferente. Como é que vou lidar com isto? E você viu, neste último desafio, eu gostava de limpar, eu cozinhava, eu porque estava entretido. Eu deixava era um às vezes... bem diferente. Exatamente. É diferente. E preocupavam-se se estava toda a gente exatamente, a comer, é que se faltava... O que é que as pessoas têm? Se têm namorada cá fora, se estão casados, se tiveram filhos entretanto, isso muda completamente a personalidade e o concorrente. No seu caso, sim, não seria isso? Neste caso, não, porque eu entrei solteiro. Sim. Entrei solteiro, nem tinha ninguém. A única diferença ali é que o seu filho cresce de uma exatamente. De uns anos para os outros. Bom, é verdade. É uma coisa que você quer. Vamos fechar com chave de ouro. Um best-of de sempre. Do sempre in. Do...